Vou só treinar, brother. Vou fazer mais, vou só treinar. Entendeu? Ter as pessoas certas do meu lado. Sim. O que eu preciso agora para fazer um treino, para melhorar meu jogo. Pô, vou lutar com tal cara, o sparring específico que eu preciso para não ter nenhuma surpresa no dia da luta. Eu vejo muito esse Você lado. fica estudando muito luta? Cara, você... eu gosto de estudar luta. Tipo assim, igual eu te falei, tipo, às vezes eu vejo até uma luta do Caim e tal, para tentar copiar alguma coisa, ver o que pode encaixar. O que eu gosto muito também de ver do Khabib também. Khabib é foda. Entendeu? Entendi. Eu gosto de ver muito do Khabib. Até um cara louco, né? Que é o McGregor. Mas é um cara, meu irmão, que tu tem que Ele é louco, mas ele é gênio também, né? Exatamente. Eu vi esse último documentário dele, cara, eu achei... Trabalhador demais. Trabalhador, Esquece. Também é com toda a loucura dele, eu mano. Concordo com você. Eu concordo com você. Eu citei isso em alguma entrevista aqui, não lembro com quem. Falei, ó, a galera fala do Conor, mas ele... Não é bem assim não, velho. Ele na semana da luta dele, da luta mais importante da vida dele, que foi a luta dele com o Aldo, o cara ia dormir tarde porque estava lá fazendo sessão de fotos na casa dele com o UFC, autografando uma porrada de pôster, mais do que a maioria dos caras tiveram que autografar, acordando com a equipe do UFC, demandando ele para fazer propaganda de um monte de coisa, anúncio, blá, blá, blá. E treinando. Mas tu viu o que ele fez? Ele se mudou para Las Vegas, brother. O UFC alugou aquela casa para ele e botou todo mundo da equipe dele lá. O cara se mudou para Las Vegas. Ele fez a melhor... Porque, igual eu te falei, é um ambiente diferente. Mas não é qualquer um que bota a cara para fazer, não. É o que você falou. A galera gosta de, na última semana, se concentrar, ficar na dele e tal. O Conor, meu irmão, fazia o que tinha que ser feito. Ele é um cara esperto. É esperto. Ninguém chega onde ele chegou sendo um fanfarrão. Ele até é fanfarrão, mas ele entregava resultado. É isso aí. Ele conseguia entregar o resultado, né? Exato. Não é mais competitivo hoje, esquece. Na minha opinião, não é mais. Vai fazer uns fight moneys aí com os caras que ele achar conveniente, mas ele não é mais competitivo no top 3 da categoria, até 70 quilos. Essa última dele com o Poirier, as últimas duas? Até se lesionou, pô. Não esquece. Não é mais. Não consegue mais. De repente, o dinheiro... O ritmo de vida do cara hoje é outro. Pô, só ver festa. Bateu a meta, irmão. Bateu a meta, não. Ele antecipou... Agora. Sei lá, ele antecipou a meta para as próximas 5 vidas. Porra, ele não tem mais aquele tesão de se matar como se matava. Como... Então, você vê no documentário como é que o cara acordava cedo, já era o primeiro a estar lá na academia? Sim. Acabou essa porra pra ele. Pô, mas então, agora tu vê vamos dizer, um cara do boxe, o Floyd. Pô, você acha que o Floyd treina como treinava? Pô, mas, tipo assim, mas com bastante... Mesmo com o dinheiro que ele, tipo assim, ganhou ao longo da carreira, é um cara que se manteve competitivo. Com quem? Com a luta de exibição, com Manny Pacquiao. Com o chinês lá. Não, com o Manny Pacquiao ele ainda era top, irmão. Então, e tem quanto tempo essa luta? Tem bastante, cara. Caralho. 4 anos? Que é isso? Tem mais, bro. Tem mais? Porra, mais de 6 anos. Sei lá. Tá com o telefone aí? Tô. Vê aí, Felipe. Pacquiao versus Floyd. Só pra ver. Eu vou chutar que tem uns 7 anos. Bro. 7? Eu vou chutar. 2015. 7 anos. Você entendeu? Entendi. Depois mas mesmo assim ele já tinha grana pra caramba, pô. Tinha. É porque o mundo do boxe é outra. Mas mesmo assim ele já tinha bastante grana e mesmo assim se manteve competitivo, velho. Floyd é diferente. O Canelo. Sim. Não sei se o Canelo tem a grana do Floyd. Mas tem bastante grana. Tem. Bom, vamos ver aqui o Joshua, peso pesado. Anthony Joshua? Tem a grana. Pô, cara, mas deve ter um... Pô, não. Nenhum desses caras tá precisando de dinheiro, fizeram mais de 1 milhão. Fácil, uma luta. E os caras mudaram entendeu? Investiram nele. Ele continua lutando até hoje. Quer ser o maior campeão. Sim. Entendeu? Quer fazer o nome dele, o legado dele. Sem dúvida. É um apaixonado pelo esporte. Sim. Entendeu? Entendi. Faz sentido. Não vão ser todos que vão seguir o caminho do Conor. Não vão. O cara vai querer fazer mais e mais, porque pô, mano, vai amar. O que o Floyd tá fazendo hoje é isso. Ele continua fazendo o que ele gosta, faz mais lutinhas,
muito dinheiro. Muito dinheiro. Sempre no shape, mesmo coroa já, mesmo. Pois é. É isso, é verdade. Mas assim, o Conor não volta a ser competitivo nunca mais. Não, o Conor acho que não dá mais pra ele. Chandler, Poirier, próprio Makhachev, esses caras matariam o Conor. E ele fala algumas gracinhas às vezes no Twitter. Quer se manter vivo, né, meu irmão? Não, e a galera desafia ele, né? Claro, porque pô, todo mundo irmão, sabe. Quem não quer, brother? Lutar com um cara é pay-per-view, saindo pela torneira, meu irmão. Estourou encanamento de pay-per-view, vaza visualização pra tudo que é lado. O cara vende, irmão. Você não quer ver o Conor lutar, apanhar? Todo mundo quer. Qualquer outro quer ver ele se dar bem ou quer ver ele se dar mal. Todo mundo quer. Aquele cara joga o jogo de uma maneira assustadora, cara. Tu acha que o... Qual o nome? Aquele que lutou com o Anderson. O que fala estrão também. Paul? Não, o MMA. Chael Sonnen. Tu acha que ele fez a mesma coisa com o McGregor ou não? Só não entregava, né? Só não entregava. Tentou fazer o mesmo marco. A fanfarronice, ok, vendeu. Só que ela tem um teto. Tem um teto. O fanfarrão que entrega, meu irmão, enquanto ele entregar, ele é eterno. Você vê que o Conor mandava no UFC. Manda até um pouco. Porque todo mundo queria ver se o cara ia cumprir a previsão que fez. Todo mundo. Teve uma época que eu acho que foi que ele queria a bolsa como porcentagem da empresa. Aí ele ficou na geladeira um pouquinho. Tipo, peraí, irmão, aqui não. Porque o cara queria a porcentagem da empresa. Ele é maluco, bolsa. ele falou, eu sou o dono disso. Mereço um pedaço desse meu negócio. Falei, cara, ele surtou. Aí os caras botaram na mesa. Tipo, jogou, né? Jogou a... Peraí, Conor. Vai que cola. Cola não, brother. É muito dinheiro também. Muito. É porque se fosse como no boxe funciona, colaria. Como cola, né? Porque é assim que funciona no boxe. Mas aí no UFC tem lá, acho que é WMG, que é a empresa mãe, é a holding, o UFC é só uma das empresas do negócio. Não dá pra ele chegar e na época também tinha uns Fertitta, que é porra. Nem era capital aberto ainda, era dos Fertitta. Era dos Fertitta ainda. Exatamente. Cara, quase dono metade de Las Vegas. Mas ele ganha muito pro negócio, que comparando a todos os demais atletas, ele é o mais bem pago. Pô, não esquece. Ele mudou o mundo. Ele, tipo assim, ele revolucionou o MMA. Pô, lutou com... A gente acabou de falar o nome aqui. O boxe. Floyd, pô. E estavam vendo na segunda. Sem fazer uma luta, pô. Sem uma luta de boxe. Estavam vendo na segunda. Ele e o Floyd. Bom pros dois, pô. Bom pros dois. Espetáculo. O que você aprendeu de um cara como o Conor, cara, que você leva pra você? Cara, o que eu aprendi com o Conor, que tipo assim, que ele, tipo, ele é louco, mas consegue vender o produto dele, né? E a genialidade também que ele tem como lutador, e até um certo ponto que ele teve em investir nele, saber usar o dinheiro para ele se tornar um atleta melhor. Mas eu digo assim, de performance pro show, pro espetáculo, de falar, de... Cara, então, eu não consigo ser um cara assim. Perfeito. Você não é esse produto. Eu não sou. Eu já vi, tipo assim, tem a cara que... Ainda mais hoje em dia, nessa nova geração, né? Brabo. Né? Tá ligado no brabo. Essa nova geração, a galera vem, eu não consigo ser esse cara. Eu sou até um pouco tímido pra... Sim. Eu não consigo... E querer inventar também eu vou forçar muito. Você tem razão, irmão. Vai ficar ridículo se você forçar um negócio que não conversa contigo. Tem que ser mais vamos dizer assim, um Khabib, caladão. Falar na hora certa. E falar na hora certa. Falou pum. Hoje em dia, quem chegou fazendo um pouco isso foi o Poatan, né? Tu viu que é um cara... Sim, mas finaliza. Chega quieto na dele. Fala um montão de merda. Isso. Tá bom. Aí chega lá dentro. Isso aí, mata. E caraca, eu vi um vídeo ontem do Poatan, cara. Eu vi um vídeo do Bruce Buffer anunciando ele e a Adesanya. E assim que o Bruce Buffer, no finalzinho do anúncio, aí tá a câmera pegando a Adesanya de costas e o Poatan do outro lado do ringue com o treinador de boxe dele atrás. Uma cara do cara de
frio. Frio demais, velho. Não piscava. Você fala, caralho, bicho. Então, tipo assim... É um personagem, querendo ele ou não. Querendo ou não, ele é um personagem. Isso aí. Mas, tipo assim, vamos dizer que é aquele, né? O Poatan é aquele old school, né? Aquele casca grossa. Vou lá trabalhar, irmão. E hoje em dia, tipo assim, eu tava vendo a galera perdendo um pouco disso. Tipo assim, o mercado, né? Não tava querendo tanto esse cara casca grossa. Você acha que não? O cara calado. Eu achei que tava perdendo um pouco. É porque... Aí depois do Poatan, acho que mudou um pouco, de repente. Tipo, o Adesanya era o campeão, ele fala que faz acontece, que não sei o quê. Então, mas eu entendo o que você tá falando. Eu só tenho uma visão um pouco diferente, porque é o seguinte, não é que tava acabando esse personagem. É que poucos caras acabam lutas como esse personagem. Como os caras que acabam luta não precisam falar muito. E quem abriu os olhos para mim a respeito disso foi o Pedro Rizzo. Ele falou, pô, Alexandre, o Mike Tyson, ele não precisava falar se ele não quisesse. É verdade. Era o olhar dele e o resultado. O resultado, verdade. Né? É verdade. O Caim, eu não lembro da voz do Caim, tô te falando a verdade. Eu não lembro da voz dele. De verdade, tá? Não lembro como é o som da voz dele. Mas era avassalador. Habib. Entende, irmão? Não, sim, entendi. Porque o personagem mais difícil de fazer é esse. Sim. Mas, tipo assim, tu vê que o UFC, o tempo todo, ele tá tentando criar um outro McGregor. Claro, né? O americano adora essa porra. Eles estão tentando. Eles tentaram com aquele inglês agora, né? Pad Pimblet.